First item up for bids on the Price is Right. Depois de 5 rodadas de CBLOL, a Pain Game oblita. Só tem o Kami de pé. Tudo são dois jogadores lá pra cima. Vamos ver o que tá acontecendo no Nexus. Tá aí o BRDT e o Tokkers. Tem muito dano pra causar. O Turo tá por aí tentando defender o máximo possível. Já vai cair essa torre. O Nexus tá exposto, meu amigo. É um milagre. Será que vai conseguir? É o momento final. A Red Kennedy opera um milagre. E aí galera, Napom aqui. Os dois jogos de hoje contra a Pain foram bem ruins pela nossa parte, a gente tá um pouquinho triste com isso. Mas o ponto positivo é que a gente conseguiu ver exatamente quais foram os erros. E a gente meio que esperava isso, porque essa semana foi uma semana um pouco tensa assim, de treino. A gente não conseguiu evoluir o que a gente vinha evoluindo nas outras semanas. Mas falando sobre os jogos, primeiro jogo a gente acredita que a gente cometeu tipo, um erro de draft gigantesco, gigantesco. A gente simplesmente não tinha como ganhar o jogo, a gente não tinha forma de iniciar, sabe? Isso dificultou muito pra gente. E pro segundo jogo, a gente tinha um draft concreto, a gente pensou muito melhor e conseguiu fazer direito, só que meio que por muitos erros individuais a gente não conseguiu encaixar o jogo. Mas no final da partida a gente conseguiu ser criativo o suficiente pra ganhar. É nóis. E aí galera, aqui é o Saci. Hoje foi um aprendizado muito grande pra gente. A gente viu que a gente errou, a gente pecou muito nos drafts, no primeiro jogo principalmente. Eu acho que o segundo foi ok, mas a gente teve uma execução muito ruim. Eu acho que o split push do Echo foi muito complicado, que a gente demorou pra aplicar ele, acho que a gente tomou muito pick-off. Mas o bom é que essa semana de treino foi bem intensa, a gente teve uma conversa muito boa sobre derrota, que a gente já tava esperando que uma hora ia acontecer. Não precisava ser hoje, mas eu tô bem feliz que aconteceu justo essa semana. Já estamos classificados pra playoff.
Eu acho que isso dá um choque de realidade pra gente, pra quando a gente for pra jogar a semifinal. Então é isso, eu acho que a gente não vai levar isso na tristeza, a gente vai levar como um aprendizado mesmo, e a nossa mentalidade tá muito certa. É nóis. A bateria da câmera vai acabar. Vai, mano, segura ele aí, velho. Só deita, robô, só deita. Vai. Caralho, robô. Caralho, robô. Um, dois, três e... Aí, tá. Tá merda, mas é que eu sei, né?